Olá pessoal, segue mais um vídeo. Hoje eu vou apresentar aqui a edição 141, ano 11, de abril de 1972, com essa linda capa que é a linha 73, a linha Ford 73, os segredos para o salão. Este é o nosso Alfa Opala 73, ó, Corcel, Galaxy, LTD. Sem mais delongas, vamos aqui eternizar mais umas páginas da Quatro Rodas aqui no YouTube. GP do Brasil de Fórmula 1. Emerson parou, sorte de Hildman. Essas fotos, que lindo, olha. Que linda. DRM, decepção, Lotus, a má sorte. Uma volta com Emerson. E o sim, o terceiro. Para que tem Dallas Dart? Aí, ó. A importância do concurso. A procura de braços fortes. Ter aos seus filhos um concurso de inglês muito melhor do que qualquer aula. O SS está pronto para. Pronto, se você estiver, acima de tudo, qualidade de chefe. Olha que lindo esse SS. Sensacional. A veraneia. A linha Ford para o salão. Galaxy e LTD 73. Olha só. Que linda essa frente. O Maverick. Muito lindo, hein? Bem legal. O Corcel 73, aí, o Corcelzinho, lanterna nova, não tem visto agora. O Bug, são três cariocas para curtir o sol. Renault. Alfa, este é o carro da FDB para 73. Motor 2300 do nosso Alfa deverá desenvolver 140 HP. Os malos para a sua caça. O único time completo de ignição. Olha que legal. Quatro rodas de serviço. Aqui é o mapa para pesca. São Paulo, caminho para pesca. Os carros à prova de acidente. Segurança. Coisa feia. Balão. Aventura de voar para onde sopraram os ventos. Cuidado, essas danças podem provocar um acidente. Sinaveja. Convenceu Calami, a roda da Lotus caiu a 200 km por hora. Opa, Maroto Park, a vitória de um desconhecido. Tarumã, Pedro Vitor disparado com seu Opala Copilha. Ele livrou uma volta inteira de vantagem sobre o adversário mais próximo. Uma de cada três baterias de corrida de abertura do Campeonato Brasileiro de Turismo. Olha que legal. Que lindo. Tá aí, pessoal. Mais uma revista apresentada. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no canal, me siga no Instagram, @garagemdochico. Até a próxima edição. Valeu!